você ajudar. Então, direito. Então, pode, a perfeita. Aí a ideia é passar o metano, mas por dentro do... Tipo assim, né? Você não passa nada em spray. Você tem que ter força, no tanto você deve meio, você consegue movimentar a caixa de escala. São materiais. É que o professor... É, da palestra lá na... Quando a gente sofre com o sol. Ah, beleza.